bola lá bem pra cortar ali. O lateral direito, Paulo Vitor. Passe por dentro, lançamento aqui na área. Seria pro Matheus Augusto. Santos do Claudinho, tá de frente, pode arriscar. O Claudinho tinha tudo pra chutar. Passe curto, tenta fazer a finta, ainda Hércules. Pediu passagem, Paulo Vitor. Boa bola pra ele, Paulo Vitor. Bola curta. Matheus, fazendo a sua graça, tenta fazer a finta. Pé de lance pra cima dele, Paulo Vitor. Passou Paulo Vitor, grande lance, Paulo Vitor, pé direito, faz o push. Bola na frente, aí o Paulo, olhou para a área, Paulo, fez o cruzamento de cabeça, de novo cruzamento, você vai ver, só tocou de cabeça. Paulo, boa passada do Paulo. Buscar essa bola.